Olá, como vão vocês? Desejo que estejam bem. Estou de volta à vida urbana e aconteceram algumas atividades no retiro que eu gostaria de compartilhar com vocês, os aprendizados, as reflexões que surgiram durante algumas atividades. É, Nesse retiro teve assim propostas, né, de yoga, meditação e atividades em grupo. E uma das atividades é que nós, todas do grupo, saíssemos pela paisagem, pelo local do retiro, colhendo material para fazer uma mandala. Cada uma ia fazer uma mandala no chão mesmo, temporária, com aqueles materiais. Então, folhas, frutos, casca de árvore, pena de passarinho, tudo que tivesse a gente poderia usar de material, frutas. E enquanto estávamos fazendo a mandala, no nosso processo, a gente teve algumas orientações. Uma delas, antes de sairmos, a nossa professora, digamos assim, que estava conduzindo a atividade, já falou: pessoal, quando vocês forem sair com a bacia para colher as coisas, procurem trazer só o que vocês vão usar, o que vocês preveem que vão usar. Não tragam uma bacia gigante, cheia de coisa, que vocês vão desperdiçar o material, né? Pensem mais ou menos no que realmente vocês vão usar. Isso foi uma das coisas. Aí, na volta, né, na hora de fazermos, ela falou: pessoal, eu quero que vocês olhem apenas para a mandala de vocês. Não é para olhar para a mandala do vizinho. Nenhum momento. Para fazer o processo de vocês. E foi muito interessante porque cada pessoa fez a sua mandala, que teve a sua cara, a sua particularidade. E muitas pessoas falaram: nossa, esse não é meu gosto. Daí eu não faria, uma colega minha falou, eu não faria uma mandala pontuda, que virou praticamente uma estrela a mandala dela. Ela falou: eu gosto de formas mais arredondadas, eu gosto do redondo. Por que será que eu fiz assim? E outras pessoas dizendo: olha, eu não gosto de tal cores, mas hoje algo me chamou para colher as coisas que são dessa cor, as folhas e as plantas que são dessas cores. E essa mandala, ela representa um processo daquele momento. E que se a gente fosse fazer uma nova mandala daqui uma hora ou no outro dia, já seria uma proposta totalmente diferente. Já poderia sair um resultado totalmente diferente. Mas o que eu achei interessante, então, que isso de se concentrar na própria mandala, fez com que realmente ela representasse algo da gente. O que a gente consegue fazer, o que a gente está inspirado para fazer, o que a gente está sentindo naquele momento. E o quanto ter olhado para outras mandalas poderia ter travado. Né? A gente fala: nossa, eu não peguei uma flor dessa, minha mandala nunca vai ficar tão boa, não pensei nisso, em pegar esta flor. Nossa, que ideia legal, vou tentar incluir isso aqui também. Mas às vezes aquela ideia não encaixa em todo o resto que você estava planejando ou estava pronta para realizar. E o quanto disso, né, a gente não pode aplicar na nossa vida? Quantas vezes a gente paralisa e não realiza alguma coisa porque a gente acha que está faltando o material perfeito, a peça ideal, porque a gente olhou como alguém fez e viu que ele teve tal tijolinho que a gente não tem, logo a gente não vai conseguir fazer ou poder fazer porque a gente não tem aquele tijolinho. Quantas vezes a gente acredita nessa comparação? E aí vale a gente lembrar isso, que as coisas que a gente realiza em a nossa vida é como neste exercício a mandala que a gente está realizando. Nós temos sim um material para fazer a nossa mandala. E o nosso material, ele não é melhor nem pior do que o de outras pessoas. E a mandala que vai resultar de nosso trabalho, de nossa inspiração, de nosso empenho em algo, não é melhor ou pior do que o de alguém, porque não tem como a gente comparar, porque são processos totalmente diferentes. Então eu achei interessante isso de não olhe para a mandala do outro, para a gente trazer como um aprendizado na nossa vida. Interessante isso de traga o suficiente ou o que você prevê que vai ser necessário, porque afinal a gente está tirando a flor e o fruto da árvore, da natureza, que seja por um propósito nosso. E quando a gente foi discutir o que cada um sentiu em cada etapa da mandala,
surgiu em mais de uma pessoa essa dó, essa culpa de arrancar uma flor muito bonita do pé dela, da árvore, de arrancar uma folha viva, né? O quanto isso deu um sentimento ruim, né? De que pena, né? Desculpa, árvore, né? Estou arrancando aí para uma coisa assim que logo vai passar, né? Só que na nossa elaboração, o quanto a gente agradecer e ir com gentileza nessa árvore melhora esse processo, né? Enquanto a gente está consciente de que a gente está recebendo algo e que esse sofrimento temporário desta planta terá um propósito nosso, um propósito para a gente, isso pode se tornar gratidão. Então, em vez de ser algo violento, a gente pode fazer o mesmo ato com agradecimento, com sutileza, né, no sentimento do fazer. E então foi interessante essa consciência. Algumas pessoas já nem colheram coisas que eram das árvores, pegaram pinhão do chão, folhas secas que fizeram um colorismo ali na mandala com outras folhas que estavam caídas, verdes. Ficaram maravilhosas também. As que não pegaram nada da árvore, pegaram só do chão. Então foi interessante ver essa consciência que há em cada um e talvez nas pessoas que não pensaram nisso e a partir dessa reflexão refletiram a respeito. E quando acabou a atividade, a organizadora falou, olha, agora não joguem fora, né, essas mandalas, agora que acabou o exercício, separa aqui nesse balde o que é vivo, tudo que é vivo, e o que é seco separa aqui nesse outro. O que é seco ela devolveu para a natureza e o que é vivo ela fez um novo arranjo e colocou na mesa que a gente foi comer depois. E ficou ali de enfeite e deve estar lá até agora. Então, esse cuidado com cada etapa do que a gente vai fazer, que envolva a vida, é muito interessante. A gente pode fazer o mesmo ato, só que com intenções e sentimentos diferentes. Então, eu acho que é válido a gente trazer isso para a nossa vida, esses pequenos aprendizados desse fazer a mandala, e que a gente traga essa consciência de que o que é vivo e está ao nosso redor está sim oferecendo material para os nossos propósitos e a gente pode usar disso, mas sempre com consciência que nunca a nossa ação seja mais destruidora para essa fonte do que cuidadosa. A gente deve ajudar a cuidar do nosso ambiente, do nosso meio ambiente, dos outros animais, dos outros seres. Quando algo não é só uma ajuda a nós, mas passa a ser uma exploração em que em algum momento aquela fonte vai acabar, a gente vai destruí-la e fazê-la sofrer, não faz mais sentido. Né? Então essa reflexão vale para a forma que nós humanos ocupamos o planeta e lidamos com o animal, com o que vai vir a ser nossa comida, com o que vai vir a ser nossos móveis, né, que vêm das árvores. Como que nós estamos fazendo isso? Porque isso precisa ser sustentável, no sentido de se sustentar, de durar. A nossa fonte, ela precisa ser reverenciada e a gente precisa agradecer e cuidar. Não é isso? Então, fica essa reflexão para todos nós, para levarmos para a nossa vida esses aprendizados. Tchau, tchau.